cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Vamos lá. Vamos lá, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Está aqui dinheiro, tira lá, tira 2 euros. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. 2 euros soltos. Leva 2. Obrigado. Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora de Fátima. O segundo mistério luminoso, contemplemos o primeiro milagre de Jesus nas bodas de Caná. O episódio da água trasformada em vinho em Caná de Galileia mostra-nos Nossa Senhora na sua função de mediadora entre nós e o seu Filho. Maria é mediadora por 2 motivos: porque nos dá a Jesus e porque nos leva a Ele. E a sua presença nas bodas de Caná é sublinhada quase a querer significar que onde está Maria, aí chega também Jesus. A Santíssima Virgem é sempre attenta às necessidades dos seus filhos. Ele é o canale através do quale chega rapidamente a Jesus os nossos pedidos de ajuda. E aí fica escluído da sua amorosa ternura. Peçamos então a Nossa Senhora che nos ajude a ver e a responder sempre con amor a todas as suas santas inspirações. E a fazer sempre a sua vontade, come disse a Caná de Galileia. Pai nosso. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Come era no principio, agora e sempre. Amém. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora de Fátima. O terceiro mistério luminoso contemplemos o annuncio do Regno de Deus e o convite à conversão. Jesus fez do annuncio do Regno de Deus o centro da sua missão. É uma alegre notícia, porque se trata da manifestação do amor de Deus pelo homem. E a conversão é a resposta a este amor que dilata o coração do homem. Converter-se significa voltar-se para Deus e não para nós mesmos. Acolher e viver a sua palavra. Desfazer-se da própria sabedoria para escolher e confiar na sabedoria de Deus. Trocar aquilo que temos e que é sempre ben poco per una ricchezza e per un tesoro prezioso, embora occulto. Un tesoro che non è possibile acquirir solo con le nostre forze, ma che nos può essere concedido per la misericordia e per il perdono di Dio. Então, pensiamo questa decina da Nostra Signora che nos conceda grazia di una santa confissione per cominciare un cammino di vera conversione di vita. Pai nosso che stai nos céus, santificato sia il vostro nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora de Fátima.
mistério, contemplemos a transfiguração de Jesus. Jesus tinha anunciado aos céus que estava iminente a paixão e os sofrimentos que ele devia padecer. E tinha-os exortado a acompanhá-lo no caminho da cruz e do sacrifício. Alguns dias depois, quer reconfortar e reforçar a fé dos seus apóstolos, mostrando-se trasfigurado no Monte Tabor. Qualquer padecimento, pequeno ou grande, que suportemos por Cristo, nada é, portanto, se o comparamos àquilo que nos espera. O Senhor abençoa com a cruz, especialmente quando o seu projeto é conceder bens muito grandes. No entanto, nunca nos faltará o seu auxílio para transformar o que aparentemente é mal em grandes bens para a nossa alma e para toda a Igreja. Peçamos a Nossa Senhora e os pastorinhos que saibamos oferecer com paz a dor e os sofrimentos que o dia a dia comporta, sempre com o pensamento voltado para Jesus e per reparar os peccados e consolar o seu coração. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Come era no principio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, quinto mistério luminoso, contemplemos a instituição da Eucaristia, na última ceia e do sacerdócio. Maria Santíssima é um modelo para nós que somos chamados a imitá-la também na sua relação com a Eucaristia.
Nossa Senhora exercitou a sua fé eucarística ainda antes da Eucaristia ser instituída, pelo fatto de ter oferecido o seu seio virginal per l'incarnação do Verbo de Deus. Com a celebração eucarística, o Senhor nos oferece todo o seu amor. É o memorial do Carvalho, isto é, ultrapassando as barreiras do espaço e do tempo, tornano novamente presente o acontecimento da paixão, morte e ressurreição de Cristo. Portanto, a Nossa Senhora está sempre presente em todas as Santa Missa, porque mesmo estando presente no momento da instituição da Eucaristia, era presente aos pés da cruz. Então, peçamos nesta dezena, Nossa Senhora, a graça de poder amar tanto este sacramento, e a que a presença viva e reale de Jesus deve servir sempre a sua sagrada presença na Eucaristia con un corazón libre del peccato e di pedir também che Ele possa inviare a sua Santa Igreja tantas e santas vocações, perché l'Eucaristia è presente, perché esiste sacerdotes. Portanto, pensamos também che tanto giovane possa appassionarsi para Cristo e seguire questa vocazione. Pai nosso, che stai nos céus, santificato seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Maria concebida sem pecado, o meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora de Fátima, concluímos o nosso terço rezando as últimas três Ave Marias, pelas intenções do Santo Padre, para alcançar as santas indulgências, pela conversão dos pobres pecadores e pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
vossas mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha. Agora a bênção dos objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti peregrinamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão trasformando a imagem do vosso Figlio. Ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhore esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Figlio e Espírito Santo. Amém. Ide in pace e o Senhor vos accompagna. Grazie a Deus. Ficamos em silêncio neste lugar de oração, esperando o início da Santa Missa. Terminamos assim a transmissão do terço desde a Capelinha das Aparições em Fátima e agora continuamos com a nossa programação. Ao meio-dia e meia pode contar com a revista Diocesana, em que apresentamos as notícias das nossas dioceses. À uma, transmitimos o informativo com a Cláudia Santos. Às 10 para as 15, rezamos juntos o terço da Divina Misericórdia. E às 15, já sabe, participe no Entre Amigos. Ligue para o número 211-501-670. Participe nesta bela conversa, aqui, na sua Rádio Maria. Rádio Maria, a sua melhor companhia. Não é que é o tempo? Não é que não há tempo? Rádio Maria.
tarde lá vamos nós para mais uma revista diocesana para lhe dar conta daquilo que vai acontecendo na vida das dioceses portuguesas. Venha connosco nesta viagem que hoje começa na Diocese da Guarda. Da Guarda, de 8 a 11 de junho, terá lugar o 10º Acampamento Nacional da Fraternidade Nuno Álvares no Campo Escotista da Gardunha, no Fundão, nesta diocese. Sob o lema da Gardunha à Estrela, descobre a nascente, que remete assim para a importância da água e da proteção dos recursos hídricos, centenas de escoteiros adultos associados da FNA e familiares provenientes de todo o país vão assim viver durante 4 dias, 3 noites, em ambiente de festa de partilha, em modelo de acampamento escotista, que vai incluir também os tradicionais trabalhos de pioneirismo, mas também ateliês de radioescotismo e energias renováveis. O programa inclui também visitas a Castelo Novo, Serra da Estrela, Covilhã e Guarda, bem como várias caminhadas. A Eucaristia Solene terá lugar no Parque Verde, no centro da cidade do Fundão. Será celebrada pelo Bispo da Guarda, Dom Manuel Felício, e será também antecedida por um desfile escotista com fanfarra. De Santarém já estão a peregrinar os símbolos da JMJ, a cruz peregrina e o ícone de Nossa Senhora Salus Papale Romana, que chegaram ontem à Diocese Scalabitana. Entretanto, até domingo, os símbolos vão percorrer a Vigararia de Alcanena, destacando-se a sua passagem pela Praia Fluvial dos Olhos de Água. Depois, os dois símbolos vão para a Vigararia do Entroncamento e visitam assim todas as paróquias e lugares. A recepção no dia 5, segunda-feira, às 4 da tarde, é na Rotunda do Cavalo, em Carro de Cavalos, com a Banda Filarmónica. A 7 de junho são entregues às comunidades de Tomar, até dia 12, e vão depois integrar a procissão diocesana do Corpo de Deus, presidida pelo Bispo de Santarém, Dom José Traquina, que terá lugar às 5 da tarde do dia 8 de junho. Em Vila Real, este fim de semana de 3 e 4 de junho, esta diocese está a celebrar o seu dia da diocese, que vai decorrer em boticas e, subordinado ao tema, com Maria ensaiamos o sim. O dia da diocese começa então já sábado, 3 de junho, no pavilhão multiusos de boticas, com acolhimento dos jovens pelas 5 da tarde, seguindo-se depois pelas 6 horas uma caminhada até ao Santuário do Senhor do Monte. A vigília de oração juvenil está marcada para as 9 da noite, seguindo-se o concerto Ecos da JMJ. Já no domingo, dia 4, as atividades do dia da diocese incluem visitas a lares e terminam pelas 3h30 da tarde, com a Eucaristia presidida por Dom António Augusto, Bispo da Diocese de Vila Real, seguindo-se também concerto com os grupos musicais de boticas. Aqui, Diocese de Braga, a 18 de junho, pelas 4 da tarde, na Igreja Paroquial de Santa Maria de Duas Igrejas, no Arcipestrado de Vila Verde, será celebrada a missa de entronização da relíquia do primeiro grau do Beato Carlo Acutis, uma celebração que será presidida por Dom Jorge Ortiga, Arcebispo Emérito de Braga, que estará acompanhado pelo Padre Manuel Rodrigues, pároco de Duas Igrejas. A Diocese do Funchal celebra o Corpo de Deus a 8 de junho, com missa pelas 6 da tarde, na Praça do Colégio, e procissão para a Igreja da Sé. A Diocese convida assim todo o clero, consagrados, consagradas e leigos, assim como irmãos e irmãs das confrarias e saloias, a participar nesta festa de Eucaristia no centro da cidade do Funchal. Além disso, as crianças da Primeira Comunhão e finalistas com as suas capas também devem participar. As paróquias de Corral das Freiras, Graça e Visitação, a somar
Lavada e Achada de Gaula, Feiteiras, Rosário e Lameiros, Ponta Delgada, Boa Ventura e ainda Fajante do Penedo, vão preparar os tapetes de flores para o Santíssimo Sacramento. Diocese do Porto, no sábado 3 de junho, pelas 10 da manhã, vai decorrer no Centro de Cultura Católica do Porto a audição do fim do terceiro trimestre da Escola Diocesana de Ministérios Litúrgicos. Será assim apresentado algum trabalho dos alunos ao longo do trimestre da classe de coro do curso de leitores, também das classes de piano, de canto, de órgão e ainda do coro do curso de música litúrgica. A audição tem a entrada aberta a todos. Chegamos ao final desta revista diocesana. Desejo-lhe então a continuação de uma excelente quinta-feira. E porque hoje é o Dia Mundial da Criança, também aqui vai a nossa saudação para todos os mais pequenos, para que tenham um dia de facto muito feliz. E para os adultos, façam o favor de não deixar morrer a criança que existe dentro de cada um de nós. Tenham um dia muito feliz. A vida das dioceses na Rádio Maria.
bajo tu manto. Homens é também verdade para os povos. O magistério recorda que o direito internacional se baseia no princípio do igual respeito por parte dos Estados do direito à autodeterminação de cada povo e da sua livre cooperação em vista do bem comum superior da humanidade. A paz funda-se não só no respeito pelos direitos do homem, mas também no respeito pelos direitos dos povos, sobretudo o direito à independência. Os direitos das nações não são outra coisa senão os direitos humanos, compreendidos neste específico nível da vida comunitária. A nação tem um fundamental direito à existência, à própria língua e cultura, diante das quais um povo exprime e promove a sua originária soberania espiritual. A modelar a própria vida segundo as suas tradições, excluindo naturalmente todas as violações dos direitos humanos fundamentais e, em particular, a opressão das minorias, a edificar o próprio futuro, oferecendo às gerações mais jovens uma educação apropriada. A ordem internacional requer um equilíbrio entre particularidade e universalidade, ao qual são chamadas todas as nações, para as quais o primeiro dever é o de viver em atitude de paz, respeito
e solidariedade com as outras nações. Colmatar a distância entre letra e espírito. A solene proclamação dos direitos do homem é contradita por uma dolorosa realidade de violações, guerras e violências de todo o tipo. Em primeiro lugar, os genocídios e as deportações em massa, a difusão, quase que por toda a parte, de formas sempre novas de escravidão, quais o tráfico de seres humanos, as crianças soldados, a exploração dos trabalhos, o tráfico de drogas, a prostituição. Mesmo nos países onde vigoram formas de governo democrático, nem sempre esses direitos são totalmente respeitados. Existe, infelizmente, uma distância entre a letra e o espírito dos direitos do homem, aos quais frequentemente se vota um respeito puramente formal. A doutrina social, em consideração ao privilégio conferido pelo Evangelho aos pobres, reafirma repetidas vezes que os mais favorecidos devem renunciar a alguns dos seus direitos para poder colocar com mais liberdade os seus bens ao serviço dos outros, e que uma afirmação excessiva de igualdade pode dar aso a um individualismo em que cada qual reivindica os seus direitos sem querer ser responsável pelo bem comum. A Igreja, consciente de que a sua missão essencial religiosa inclui a defesa e promoção dos direitos fundamentais do homem, tem em grande apreço o dinamismo do nosso tempo, que por toda a parte promove tais direitos. A Igreja adverte profundamente para a exigência de respeitar dentro do seu próprio âmbito a justiça e os direitos do homem. O empenho pastoral desenvolve-se numa dúplice direção de anúncio do fundamento cristão dos direitos do homem e de denúncia das violações de tais direitos. Em todo o caso, o anúncio é sempre mais importante do que a denúncia, e esta não pode prescindir daquele que lhe dá a verdadeira solidez e a força da motivação mais alta. Para ser mais eficaz, tal empenho é aberto à colaboração ecuménica, ao diálogo com outras religiões, a todos os oportunos contactos com organismos governamentais e não governamentais, nos planos nacional e internacional. A Igreja confia sobretudo na ajuda do Senhor e do seu Espírito, que derramado nos corações é a garantia mais segura do respeito da justiça e dos direitos humanos, e de contribuir, portanto, para a paz. Promover a justiça e a paz, penetrar com a luz e o fermento evangélico todos os campos da existência social, tem sido sempre um constante empenho da Igreja em nome do mandato que ela recebeu do Senhor. Os princípios da doutrina social da Igreja. O significado e unidade dos princípios. Os princípios permanentes da doutrina social da Igreja constituem os verdadeiros e próprios gozos do ensinamento social católico. Trata-se do princípio da dignidade da pessoa humana, já tratado no capítulo anterior, no qual todos os demais princípios ou conteúdos da doutrina social da Igreja têm fundamento, do bem comum, da subsidiariedade e da solidariedade. Estes princípios, expressões da verdade inteira sobre o homem, conhecida através da razão e da fé, promanam do encontro da mensagem evangélica e de suas exigências, resumidas no mandamento supremo do amor, com os problemas que emanam da vida da sociedade. A Igreja
no decurso da história e à luz do espírito, refletindo-se sapientemente no seio da própria tradição de fé, pode dar-lhes fundamentação e configuração cada vez mais acuradas, individualizando-os progressivamente no esforço de responder com coerência às exigências dos tempos e aos contínuos progressos da vida social. Estes princípios têm como caráter geral e fundamental, pois que se referem à realidade social no seu conjunto das relações interpessoais, caracterizadas pela proximidade e por serem imediatas às mediadas pela política, pela economia e pelo direito, das relações entre indivíduos ou grupos, às relações entre povos e as nações, pelas suas permanência no tempo e universalidade de significado, a Igreja indica-os como primeiro e fundamental parâmetro de referência para a interpretação e o exame dos fenómenos sociais necessários, porque a partir deles se pode apreender os critérios de discernimento e de orientação do agir social em todos os âmbitos. Os princípios da doutrina social devem ser apreciados nas suas unidade, conexão e articulação. Tal exigência tem as suas raízes no significado que a Igreja mesma atribui à própria doutrina social, corpus doutrinal unitário que interpreta de modo orgânico as realidades sociais. A atenção a cada princípio na sua especificidade não deve levar ao seu emprego parcial e errado, como acontece quando evocado de modo desarticulado e desconexo em relação aos demais. O aprofundamento teórico e a própria aplicação, ainda que somente de um dos princípios sociais, fazem vir à tona com clareza a reciprocidade, a complementariedade, os nexos que o estruturam. Estes eixos fundamentais da doutrina da Igreja representam, além disso, bem mais do que um património permanente de reflexão, que, diga-se a propósito, é parte essencial da mensagem cristã, pois indicam todos os caminhos possíveis para edificar uma vida social verdadeira, boa, autenticamente renovada. Ponto a ponto, a doutrina social da Igreja. Bom dia.
jamais se ouviu dizer no mundo que alguém tenha recorrido com confiança a essa Mãe Celeste e não tenha sido prontamente socorrido. São João Bosco, Rádio Maria, Portugal. Com 600 mil peregrinos pré-inscritos, mais de 1000 casais celebram o dia diocesano da família em Passos de Ferreira. Bebés até um ano passam a ter cartão de cidadão gratuito. Tudo temas para conhecer já a seguir neste informativo. Boa tarde. A dois meses da Jornada Mundial da Juventude, que decorrerá em Lisboa de 1 a 6 de agosto, a organização anunciou que já conta com 600 mil peregrinos pré-inscritos, oriundos de 184 países, numa lista que é liderada por Espanha, Itália e Portugal, claro, mas ainda por França, Polónia e Estados Unidos da América. Quanto a voluntários, até ao momento estão inscritos 20.605 pessoas, sendo que 363 são voluntários exclusivos para a área da saúde, incluindo médicos, enfermeiros e estudantes finalistas de medicina e enfermagem, que terão como função responder, no momento, às necessidades de saúde básicas dos participantes nos recintos do encontro, refere a nota informativa enviada à Rádio Maria. Sobre as famílias de acolhimento, e embora diariamente se continue de facto a receber inscrições, as paróquias das dioceses de acolhimento, nomeadamente Lisboa, Setúbal e Santarém, já têm inscritas cerca de 6 mil famílias para o alojamento coletivo dos peregrinos que vão participar nesta JMJ Lisboa 2023. A fundação da jornada tem até ao momento 400 mil espaços nas dioceses de acolhimento e está ainda em negociações para a assinatura de protocolos com câmaras e outras entidades municipais nestas localidades. Todos os peregrinos que participam nesta jornada vão ser também apoiados por uma rede de alimentação com o apoio da Associação de Hotelaria, Restauração e Similares de Portugal, Aresp. Conta até ao momento com mais de 1000 estabelecimentos parceiros que vão assim disponibilizar mais de 2 milhões de refeições. A JMJ Lisboa, para além dos eventos centrais, contará também ao longo da semana com várias iniciativas, nomeadamente 201 intervenções, entre as quais se contam assim eventos de música, conferências, exposições, teatro, momentos de dança, de cinema, de torneios desportivos, entre tantas outras coisas que vão decorrer em 90 espaços espalhados pelos concelhos de Lisboa, Lourdes, entre outros municípios, nomeadamente aqueles que estão também designados para acolher os peregrinos. Ao todo, estas intervenções artísticas contam também com representantes de 55 países. Assente no seu compromisso de sustentabilidade ambiental, a JMJ, no âmbito da parceria com a GTI, pretende mobilizar a população para as boas práticas ambientais, encorajando assim a adoção de comportamentos comunitários que possam contribuir para mitigar a perda de biodiversidade e os efeitos das alterações climáticas que estão já muito visíveis. Os símbolos da JMJ, a Cruz Peregrina e o ícone de Nossa Senhora Salus Papale Romani, já chegaram então à Diocese de Santarém, que depois vão percorrer durante todo este mês de junho. Até domingo, os símbolos vão assim estar na Vigararia de Alcanena, destacando-se a sua passagem pela Praia Fluvial
dos olhos de água. Depois os símbolos vão para a vigararia do entroncamento, visitam todas as paróquias e lugares. A recepção está marcada para dia 5, segunda-feira, às 4 da tarde, na Rotunda do Cavalo, em carro de cavalos com a banda filarmónica. Depois, a 7 de junho, são entregues à comunidade de Tomar. Até dia 12, por lá vão ficar e vão integrar a procissão diocesana do Corpo de Deus, presidida pelo Bispo de Santarém, Dom José Traquina, às 5 da tarde do dia 8 de junho. O título Dignificar a Educação é Cuidar do Futuro, a Comissão Nacional de Justiça e Paz publicou assim uma nota onde apela à concretização de um pacto educativo que não esteja refém de partidos políticos, mas que possa resultar de um entendimento abrangente e ser assim possível de discussão e avaliação. Perante o cenário atual da educação em Portugal, a Comissão questiona como podemos olhar para a educação a partir de resultados, a partir de uma organização apostada no sucesso. Qual o produto de aprendizagem? Como é que estamos? Como percebemos, por exemplo, o aumento das dificuldades na leitura em alunos que chegam ao ensino secundário incapazes de ler corretamente? Como é possível esconder tudo isto atrás de mecanismos que suavizem? Questiona assim a Comissão, dizendo também que estamos a comprometer o futuro dos jovens se não lhes damos as ferramentas, mesmo que o seu caminhar seja